noite, tropa. Tô gravando aqui um vídeo aqui interessante aí, ó. O arcanjo foi reviver o arcanjo. Ele caiu no meio do nada ali, já fui bem uns 10 minutos, ninguém viu ele. O cara pegou no sono, já tá roncando, velho. Na moral, essa vai ficar na história, hein. Olha onde ele tá ali, ó. Foi uns 10 minutos. 10 minutos não, mas foi uns 5 minutos que ele caiu aqui. Olha, deixa ele roncar aí. Ouvindo os meus ouvidos, ouvi. Eita. Dá pra ouvir, dá pra ouvir. Deus, olha, você pode fechar os seus olhos por um momento. Senhor nosso Deus e Pai, queremos continuar aqui. Pegou no sono na ranqueada, mano. Caraca, velho, vocês até dizer boa noite aí, seja bem-vindo aí, galera. Na moral, pra esse vídeo aí, eu vou postar só pra zoar o arcanjo mesmo. Tá travando um pouquinho porque eu abri o aplicativo agora pra gravar. E o arcanjo vai cair pra safe, roncando. Já dormiu na partida, velho. Um gelo ali, deve ser bem inimigo. Eita resenha. E vamos gravar ele dormindo, roncando aí, velho. Tô sem gelo. Aí tem um jogando com aleatório aí, o Cauã. Ele não abriu a cal, mas ajudou nós aí, né? É humilde, é humilde. E o ousado aí, o ousado já é parceiro nosso. Já. Tem alguém atirando nele, que tá agachadinho ali. Galera, eu vou segurar um pouquinho de ponto, porque eu tô quase descendo de mestre. Então nós vamos trabalhar essa missão Travou. Eu tô sem gelo, galera. Ai não, o cara tem cara forte. Que merda, tentei tirar, pegar a couve da árvore ali. Sem gelo é muito ruim, galera. Ficou o Cauã aí. Olha o cara do lado dele, velho. O cara tá com gelo bem, velho, mas não pegou uma arma de roxo. É isso aí, galera. O final aí. Final de nós aí, o arcanjo roncando. Ele acordou agora. Que viagem, velho. Que é isso aí, tropa. Zoando aí o arcanjo. Aí ele acordou, casgou com a saliva pro arcanjo. Cara, essa ficou muito engraçado, velho, na moral. Eita caramba, eu vou voltar aqui, mas vou continuar com o vídeo aí que eu quero ver a resenha. A palavra trevas na Bíblia também traz uma conotação de ignorância. Lembra que na Bíblia era uma batalha entre ficou muito engraçado, na moral. Aí eu peguei mais 12 ainda. A um ainda matou um. Deixa eu curtir aqui pra ele aqui. O arcanjo sonolência. E é isso aí, galera. Vou finalizar o vídeo aqui. O arcanjo acordou aí. Deixa eu chamar o ousado aqui. Ficou muito engraçado, velho, na moral.
Pois valeu, tropinha. Deixa aquele likezão aí. Comenta aí zoando o Arcanjo aí. E Arcanjo? E e é isso aí, tropa. Valeu, um abraço. dormindo Obrigado aí a todos que deixam aquele likezão aí. Compartilha, se inscreve no nosso canal aí, beleza? Valeu, tropa.